Fala galera, aqui quem fala é o Vagabos Manos com mais um vídeo aqui para vocês de Fortnite. Igualizada, no vídeo de hoje eu vou estar tá comentando alguns assuntos e novidades bem interessantes a respeito do Fortnite Battle Royale. E é o seguinte, né? Pra começar, todo mundo já comenta aí embaixo, né? Parabéns, Cubo Kevin, porque hoje, para quem não tá ligado, completa 4 anos que ele apareceu pela primeira vez na ilha do jogo. No dia 24 de agosto de 2018, né? Chegou o Cubo Kevin lá no bioma de deserto, né? Durante a quinta temporada aí do capítulo 1 um. E já gerou, né, muita discussão lá na época, né, todo mundo se perguntando que diabos era aquele cubo, e depois, né, todo mundo sabe, é história, né, rapaziada. O Cubo Kevin, né, muito conhecido aí na história do Fortnite, né, então parabéns para ele, já completa em 4 anos. E olhem só, outra parada que eu quero comentar com vocês aqui é a respeito, então, né, do modo Arena Late Game, que pra quem não tá ligado, né, vai estar retornando no dia 30 de agosto, ou seja, na próxima semana, na próxima terça-feira. Se você, né, gosta muito desse modo, pelo jeito, deixou muita gente... Empolgada, né? Porque muita gente gosta. É um modo de jogo, né? Bem mais rápido e tudo mais. E a é modo arena, tá ligado? Fique esperto, então vai estar voltando já na próxima terça, né? Inclusive, lá na próxima semana vai ter atualização massiva, tá? Provavelmente vai ser a última atualização massiva aí da temporada. Então fique ligado que semana que vem vai ter várias novidades aí no game. E, manos, outra parada que eu quero comentar com vocês é uma recompensa, né? Que foi descriptografada pelos Lakers, né? Ou seja, foi vazada, que é a recompensa de número 4 dos quadrinhos da Marvel, né? Guerra do ponto zero. E olhem só, vai ser esse spray aqui do Wolverine, Snicked Snicked. É sempre esse nome aqui, tá ligado? Item Wolverine sempre tem o mesmo nome. Só que, enfim, mano, a gente pode ver que é um spray, né? Já tinha sido anunciado pela Epic que ia ser um spray. Só que, na minha opinião, o spray não ficou bonito, tá ligado? Tipo, mesmo que se fosse um spray muito da hora, a galera não né, ia acabar gostando, porque é um spray, realmente, né? Eu dei uma olhada ali a galera não ficou empolgada com isso. Tem muita gente que se pergunta por que até hoje a Epic Games, né, lança spray, porque ainda tem spray no jogo. E eu, sinceramente, acho. Que a Epic Games poderia muito bem dar uma melhorada nos sprays, tá ligado? Colocar itens que a gente pode customizar com spray, né? Tipo mochila, até mesmo uma própria skin, alguma coisa assim. Eu acho que ia ser muito mais da hora, né? Se desse essa valorizada no item. Uh, lembrando, né? Claro que essa recompensa vai ser exclusiva, ou seja, não vai ser lançado na loja esse spray. Vai ser só exclusivo, né? Mesmo para quem comprar o quarto HQ, então, né? Fortnite Marvel Guerra do ponto Zero Só que, né? Uh, muita gente não dá bola porque muita gente nem ia comprar esse spray na loja mesmo. Lembrando que a última recompensa. Né, se eu não me engano, vai ser uma tela de carregamento. Que na minha opinião é muito melhor do que spray, tá ligado? Spray realmente a galera já tá enjoada, já não sabe porque a Epic Games continua colocando. Eu acho que é mais porque eles querem, sei lá, né? Tipo, ah, tem que ter um item gratuito, bota um spray ali, né? Já para somar, para não ter dor de cabeça de pensar em um outro item. Então é meio que confortável pra Epic Games sempre colocar um spray, né? Só que eu não sei, né? A Epic Games poderia pensar em, tipo, uh, dar uma valorizada, como eu disse, né? Colocar skins que usam spray, alguma coisa assim, né? De qualquer forma, então tá aí na né, recompensa de número 4 caso, né, você for comprar esse HQ. E já aproveitando aqui o assunto da Marvel, uma parada interessante também, manos, é que muita gente ainda né, tá discutindo ainda a teoria, né, sobre a próxima temporada ser com temática da Marvel, e o Liker Hypex, né, postou no seu Twitter que recentemente foi atualizado as joias do infinito do Thanos, né, os efeitos delas. Manos, por que será que isso foi atualizado? Será que é porque o modo da manopla vai estar voltando? Algum modo da Marvel vai voltar? E é realmente muita coincidência, né, que foi atualizado logo agora. Estamos muito perto do lançamento da próxima temporada. Então a galera, né, que já estava apoiando a teoria da temporada da Marvel, ficou ainda mais feliz com esse vazamento que se encaixa nisso, tá ligado? Mas muita gente tá comentando outra teoria que, na minha opinião, não está certa, tá ligado? Que é tipo assim, essa teoria é baseada em oito skins, né, que não tem no jogo personagens da Marvel, no caso, que aparecem nas capas, né, dos HQs, capas variantes, né, e tudo mais, lançadas nos últimos meses. A gente pode ver na tela nos oito personagens que estão né, marcados ali em vermelho que não tem no jogo ainda. Muita gente né, comentou ah, essa teoria faz sentido, faz muito sentido. Só que, mano, na verdade, tem mais de oito personagens. Se a gente ver aí na tela, no total apareceram 13 personagens da Marvel nessas capas, né? Aí, oficiais, capas variantes, que não tem no jogo. São realmente vários personagens. Na minha opinião, esses aí, né? Boa parte deles, pelo menos, acho que vai ser lançado sim em algum momento, tá? A gente sabe que a parceria com a Marvel é muito gigante, ainda vai ter muito personagem chegando, então acho que esses aí vão acabar chegando em algum momento. Mas eu não acho que é o caso de ser o passe de batalha. Porque muita gente comentou que, baseado nessa imagem aqui que estava circulando, essas 8 skins né, poderiam ser do próximo passe, né? Ou seja, as sete skins normal do passe, nenhuma skin extra aí que sempre tem na temporada. Então, né, só esclarecendo aqui, né? Que tem mais de 8, né? Tem 13. Pode ser sim, né? Que se a próxima temporada for da Marvel, alguns desses aqui né, apareçam no passe. Mas eu não acho que vai ser todos, tá ligado? E outra coisa interessante é que eu já tinha comentado também uma teoria que pode ser que a próxima temporada, se for da Marvel, vai ser focada em vilões, né, porque vai ser a temporada do Halloween também e tudo mais de qualquer forma, né, são apenas teorias aí circulando e tudo mais, não é confirmado que vai ser temporada da Marvel, não é confirmado se vai ser só heróis, só vilões, vai ser misturado, enfim, né, ainda a gente vai ter que esperar pra saber o que é verdade, mas só esclarecendo aqui algumas teorias que já estão circulando na comunidade. E uma parada, mano, que eu também separei aqui, que tem relação com o vazamento é um item, né, que pelo jeito vai estar tá voltando na próxima temporada o Hypex né, comentou que a Epic Games está trabalhando numa versão de abóbora do lançador da granada de onda de choque, tá? Possivelmente, né, por um chefe aí do Halloween, tá ligado? Um chefe, no caso, né, vai estar no mapa, né, utilizando esse item. Você derrota o chefe, né, consegue a variante mítica dele, então. Tá aí uma parada interessante, né? Se é uma versão de Halloween, né? Uma versão de abóbora, no caso, com certeza é pro Halloween. Ou seja, vai ser de fato na próxima temporada. E é um item que eu sinceramente gosto, tá ligado? Tipo, eu sei, né, que gerou polêmica, né? Uma época lá com relação competitiva e tudo mais, que era meio apelão. Mas depois, né, se não me engano, voltou bem mais equilibrado. E eu, né, acho que seria legal voltar de novo esse item, né? Eu acho bem interessante. Então tá aí, né? Fique ligado, esse item pode estar voltando na próxima temporada. Não sei se vai ficar a temporada inteira ou somente na época do Halloween ali, né? Já que tem a temática de abóbora, então faria sentido ser sazonal, de qualquer forma, né, se você gosta do item, fique ligado, ele pode estar tá voltando. E outra coisa, manos, que eu quero falar aqui é com relação a uma recompensa no Destiny 2. Todo mundo tá ligado, né, que o Destiny fez parceria com Fortnite por conta, né, que o Destiny 2 agora está disponível gratuitamente na loja da Epic Games. E se você adquirir o Destiny na sua biblioteca, olhem só a recompensa que você ganha. Ali no trecho em vermelho diz o seguinte, para comemorar o lançamento de Destiny 2 na Epic Games Store, quem adicionar Destiny 2, a biblioteca, na semana do lançamento, receberá automaticamente o pacote do 30 aniversário da Bang, tá? Ou seja, se você, né, tá pensando em jogar Destiny mais pra frente, o que eu recomendo é você já baixar o jogo agora, né, já deixar na sua biblioteca, porque foi lançado agora de forma gratuita, e se você, né, fizer isso agora, você consegue esse pacote completamente de graça. Lembrando, né, claro, que essa recompensa é somente no Destiny, não tem nenhuma recompensa de graça no Fortnite, tá? Mesmo assim, eu achei interessante comentar aqui, né, Caso você for jogar Destiny 2 aí no futuro. Mas então é isso, galera. Espero que vocês tenham gostado aqui do vídeo. Comente aí embaixo o que você achou dos assuntos que eu falei aqui. para você ficar ligado então, né? Que a próxima temporada pode estar tá trazendo alguns itens de volta, né? Manopla do Thanos aí sendo atualizada. O lançador né, de granadas de onda de choque também, né? Vamos ver o que a Epic Games está preparando. Será mesmo que vai ser uma temporada da Marvel, né? Enfim, vamos ver, né? E se você gostou do vídeo, mano, deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito. E claro, né? Também mande aí pros seus amigos para todo mundo ficar ligado. Mais assuntos e novidades interessantes, né? Hoje completa 4 anos já do Cubo Kevin. Quem acompanhou, né, o início do Cubo Kevin lá em 2018, manos Se você conhece alguém né, que jogava naquela época, mande esse vídeo pra ele porque já se passou tudo isso. 4 anos Cubo Kevin, ano que vem, né, vai estar tá completando a primeira mão cheia de aniversário, né? Já tá ficando velhinho, coitado. Mas então é isso, manos Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou, se eu fui.